Boa! Uhá! Boa, né? Hai, Valeu. Não. Estabilizou 100 quilos, deixa ele rodar não. Montar, dá pra montar aí, ó. Baixa o Beto, tava vindo treinar um dia desse aí, mas voltou a trabalhar, tá trabalhando demais. Ele. Boa! Boa! Vai que pega, vai que pega. Puxa. Vai, desiste não. Tá com o golpe cepado aí, ó. Boa, né? Tá rápido só, pô. Boa, né? Cruza as pernas não. Puxa. Boa ataque, boa defesa. Quer que eu disse, irmão? Deu. Boa, galera. Boa.